gente vai subir a trilha do Castão, depois a gente vai pra Taquatiara. Já estamos aqui no início da trilha e vamos embora. O que você falou, garotinha? This trail is easy. Yeah. Aí, ó, não pode acampar no Castão, vacilo. Vamos, Sofia! Agora é só escalar a pedra. Escalar não, dá pra subir andando. E agora tem cabo de aço pra ajudar, é mais fácil. Go! Vai. Isso. I'm leader. Cactus do Arizona. Trenzinho. Tem vista mais bonita de Niterói, não. Taquatiara, Castão é show de bola. Dá um smile aqui. Sofia, você gostou daqui, meu bem? Sim. Dá comida aí. Pô, você trouxe isso lá de casa mesmo, né? Tony saiu do grupo. A gente estava lá em cima, agora estamos aqui. Ei, beleza. Tem uma piscininha natural aqui na frente. Sem bacon, da casa de frango, carne com azeitona, carne com ovo.